Marinho. A gente morava no sítio. Eu falei, ô Nino, vamos experimentar cantar uma moda, que é esse irmão que tá aqui. Certeza. Aí tava em sucesso aquela música Mágoa de Boiadeiro. Você pega esse tom aqui. Antigamente nem sonho existia. O cara desafinado. Mas não é assim, Nino. Aí chamei o Zé. O Zé era o João Paulo. Para nós aqui, todo mundo conhecia o Zé, né? Aí eu falei, Zé, experimenta você. Vai. Antigamente. Ele, antigamente. Não, mais alto. Antigamente. É, segura aí. Antigamente nem sonho existia. Antigamente. Falei, olha, cara, você tem sucesso. Então, e aqui é o violão que eu cantava com ele, a dupla Nery Nerinho. Lá onde eu moro é um recanto encoberto, mas parece um céu aberto, cheio de tanta beleza. Lá onde eu moro, minha vida é mais vida, a paisagem é colorida pela própria natureza. Aí foi aquelas palmas, né? Aí já aliviou o coração. Aí, mano, tá bom. E no final da história ganhamos o festival. Tudo até coisa. Tem até, ó. A foto aqui. Foto aqui, né? Isso aí, né? Nery Nerinho. Nery Nerinho. Assim se foi. Muito tempo. Aí eu casei, tomava conta aqui da Garapeira. Não tinha mais jeito de sair para ir em festival, para ir em algum show que o Zé Camilo convidava. Que na época o Daniel tinha 9 anos, cantava sozinho. O que ele gostava era cantar. Então ele cantarolava o dia todo, trabalhando. Qualquer era ocasião para ele cantar. Então aqui era o palco, um palco aqui, um tablado, onde a gente cantava. E aqui vinha as duplas da cidade, região, os cantores, Daniel, todo domingo estava aqui, né? E a gente fazia até lá para as 8 horas, mais ou menos, 7h30, 8 horas. Depois a gente ia para o show da praça. Aqui nessa chácara onde ele trabalhou, tem mão dele em todos os lugares que a gente olha, tem o trabalho dele, né? O banheiro, construção do engenho, construção da lanchonete. Inclusive, tem aqui, para mostrar para vocês, que aqui é o banheiro, né? Ele que construiu. E como a dupla era Nery e Nerinho, ele fez essa pedra aqui, que é a tampa de uma caixa, e escreveu aqui, Nerinho, e a data. Eu fui gravar aquela música com o Daniel, Quando a Saudade Dói. E essa música, quando eu ouço essa música, choro, porque bate a saudade. E foi um símbolo também que o Daniel deixou com essa música, que toca direto e é uma recordação e uma verdade. Quando a saudade dói. Saudade, hein? Saudade, é o Chico, cara. Chico é irmão, né? Não tem jeito, né? Como fugir, né? Mas tem mais. Vejam aí. O caso meu eu, quando o Daniel ainda pequeno, eu notava que ele tinha o dom de cantar e cantava. Bem de criança, acho que cantava já na barriga da mãe. Começou a falar, ele já tinha, assim, a gente percebia que ele já tinha o dom para música. Ele era muito pequeno, não sabia falar as palavras direito e cantava. Tem uma música que ele cantava, era assim, você tá comendo vidro? Sabe essa música? Só que ele falava assim, você tá comendo vidro, menino? Não, pai, eu tô comendo é preda d'água. Então eu achava que ele tinha que ter uma dupla. Foi quando eu convidei o José Nery, que era na época José Nery, depois virou João Paulo, para fazer a dupla com ele. Isso aí, o Zé Camilo perguntou um dia para mim, ô Chico, você não vai cantar mais? Eu falei, ó Zé, para mim continuar não dá, porque por causa do trabalho, muito apertado para mim.
Aí ele me disse, pode ensaiar os dois, o Daniel com o Zé, que para nós aqui é, depois o nome artístico virou João Paulo, né? Mas era para nós aqui é Zé. Eu falei, pode. Foi difícil o começo, porque todos começos é difícil, mas nós lutou, deu os empurrão que eu pude, de repente faltou coisa ainda, mas o que eu pude fazer eu fiz. E foi pena que quando já bom, sucesso feito, João Paulo com sucesso, que aí virou João Paulo Daniel, gravou o primeiro disco em 85, banquei a gravação porque não tinha gravadora. Foi difícil chegar na porta de rádio, de repente até ser mal recebido, e eu deixava do meu trabalho para ir levar eles em show, em festival, porque o que aparecia eu levava, não media distância e não pensava em valor, de se era um showzinho, era uma coisa, era, eu levava para incentivar mesmo. E na época que eles gravaram o primeiro disco, aí eu comprei um ônibus para eles, um ônibus bem humilde, mas que dava para eles se movimentar, e cuidar do trabalho deles com a equipe, que já tinha uma pequena equipe, mas tinha. No comecinho, antes deles acertar com o Hamilton, que é empresário até hoje, era eu mesmo que vendia algum show. Vendia não, doava algum show, porque não tinha... não tinha esse negócio de pensar em valor, tinha o negócio é cantar, né? É isso aí. Muito bom. É, tem história pra contar, é bom, né? Tem muita, não tem? Sim. É, e o mais impressionante nisso tudo é como as coisas passam, né? Rapidamente, né? Passa um filme nem parece, né? São 10 anos já, né? Da ausência dele aqui com a gente, então... Passa um filme na cabeça sempre, né? Todo momento que eu tenho, assim, oportunidade na minha vida de sentar com alguém e começar a contar coisas, né? Que a gente viveu lá no passado e ver quanto a gente... cresceu nessa coisa de família, né? A família da gente hoje é muito grande no Brasil inteiro, de pessoas que fazem parte de tudo isso, dessa história, né? O Hamilton, que meu pai citou agora ali, que é um cara que está com a gente desde 85 praticamente, então a gente conseguiu construir tudo isso, né? Eu diria que é um verdadeiro castelo, assim, de pessoas que tem um fundamento muito grande dentro da nossa história. Se não fossem eles, a história não teria essa qualidade tão boa que tem. Mas falando em amigos, os amigos também deram muita força. Primeiramente, eu queria, com todo respeito, agradecer aí o personagem principal da criação dessa dupla, que é o seu Zé Camilo, pai do Daniel, e ter dado também a oportunidade para mim ser o primeiro empresário da dupla, através de um contato de um prefeito que queria um show completo. E ouvindo eu não era empresário, não sabia o que era show completo, só mexia com luta livre na época, e ouvindo uma emissora de Botucatu, escutei o radialista falando, nós estamos recebendo aqui uma dupla café com leite da cidade de Brotas. Eu falei, o show completo que o prefeito está querendo é esse daí, é uma dupla café com leite que vai agradar todo mundo. E tive lá na porta da rádio, conheci o seu Zé Camilo, conheci o João Paulo Daniel, e ali, na verdade, nasceu um casamento. Eu acabei virando empresário deles, assim, por tabela, pela oportunidade que o seu Camilo me deu, que eles me deram, acreditaram em mim. E eu saí carregando, me deram 8 pôster, e eu saí carregando essa bandeira do João Paulo Daniel aí pro Brasil afora. O Hamilton me convidou para fazer um vídeo home, né? Um show de lançamento em Brotas. Foi, acho que, o primeiro show de música sertaneja com balé, com Lúcio mexendo, enfim. Uma aventura para a época, na realidade. Nós montando equipamento noite e dia lá, porque é uma produção super grande para a época e tal. Ali para as 2, 3 horas da manhã aparece o João Paulo Daniel lá levando café quente para a gente, para o pessoal que estava trabalhando. Então o João Paulo era uma pessoa do bem, né? Como a gente fala, e merecedor de todo o sucesso que teve, enfim. A gente cantava muita música deles, né? E o timbre do João Paulo era uma voz bem destacada. Então acho que todo mundo que começou, que fez dupla depois disso, se espelhou na voz do João Paulo. Oh, Hamilton me ligou um dia e me disse, José, queria fazer aí em São Paulo uma dupla, João Paulo e Daniel. E que eu conheço porque eu gosto muito da música sertaneja. Já escutava muito a música sertaneja.
Entonces, y Jean Paul y Daniela siempre me sorprendieron porque ya tenían 4 o 5 discos grabados y nunca habían llegado a São Paulo. Nós tivemos uma reunião 2 dias antes, fazendo uma reunião, João Paulo e Daniel, a grande explosão de São Paulo, vai estrear no Olímpia. Era o maior nosso sonho. Nós passávamos no Olímpia de noite, muitas vezes, porque a Alameda Norte era próximo dali, parava na frente do Olímpia, via aqueles escuridos lá. Falava, um dia, se Deus quiser, a gente vai chegar aqui. De repente, abriu todas as portas, tudo de uma vez, através de um convite que a gente fez, de uma pessoa muito renomada na época, que até hoje, que foi o Aloysio Leger, um dos diretores muito importantes que o Brasil tem, aceitou esse desafio, contamos a nossa história, nosso passado, aceitou o desafio da gente de produzir um show do João Paulo e Daniel. E no dia seguinte, que era o show de São Caetano, nas duas semanas, três para frente, era o show do Olímpia. Então o João Paulo e Daniel saiu do hotel de São Paulo, foi fazer um show em São Caetano. Amanheceu o dia, eu recebi o telefonema de madrugada do Eduardo, irmão do Daniel, e me deu a notícia da tragédia. E aquilo, nem eu tinha noção, foi o maior desespero. Tudo aquilo que a gente sofreu para conseguir chegar ao lugar no pódio, na hora que nós chegamos no pódio, não conseguimos nem pegar o troféu e desabou tudo. E, de repente, eu não sabia que caminho que ia tomar, o que, que aconteceu com tudo isso que estava rolando. Eu fiquei desesperado, acordei a família inteira, acordei Botucatu inteiro, o Brasil inteiro começou a ficar, mobilizou tudo. Você ligava toda a televisão, parou o Brasil em cima dessa história. Daí que eu fui me dar por conta o que significava João Paulo e Daniel. Difícil, é bonita a história de vocês, né? E é bem isso que ele falou, a gente com certeza chegou, porque quantas pessoas não sonham, não desejam e às vezes não tem essa mesma oportunidade, né? Foi do jeito que foi, Deus quis assim, a gente tem que se apegar nisso, a gente tem que se agarrar, que realmente tinha que ser dessa forma. O João Paulo, para mim, é como se fosse um anjo, assim, que veio aqui, cumpriu com a missão dele e, de repente, me encaminhou para que eu, sei lá, desse continuidade em tudo que a gente começou lá atrás. E é triste, é doloroso pra caramba, isso não resta dúvida, né? Eu acho que a gente tem que ser muito forte. Com certeza. Ah, e os nossos convidados também fizeram parte dessa história. Inclusive, um deles apresentou João Paulo e Daniel, a gravadora que os contratou. Mococa e Paraíso. Opa! Aê! Enxugue o rosto, meu amor, não chore, não. Rosto molhado pra você não fica bem. Teu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Enxuga o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Teu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Faça de conta que teu pranto derramar são gotas d'água do oceano da ilusão. Todas caídas do azul de vossos olhos, vindas do triste temporal do coração. Eu quero ser o sol da tarde pra enxugar teu lindo rosto no verão do meu calor. Com os meus beijos beberei todo teu pranto para matar a minha sede de amor. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Teu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Teu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Mas porque teu rosto se entristece e eu não quero ver você tão triste assim. Irá de novo clarear a nossa estrada quando
pra mim. Essa pessoa não merece o teu pranto. Volte depressa antes que seja pior. Tire da vida o que a impede ser feliz. Para nós dois o amanhã será melhor. Enxuga o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Meu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Outra vez. Enxuga o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Meu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Enxuga o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Meu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Ai, como só! Enxuga o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Teu novo amor me maltrata o coração. Teu sofrimento só me faz sofrer também. Outra vez. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Seu novo amor lhe maltrata o coração. Seu sofrimento só me faz sofrer também. Ai, meninada apaixonada. Aí obrigado, é obrigado. Segunda voz de verdade. Obrigado, oh, menino de ouro. Obrigado, Mocó. Meu querido ilustre amigo Guilherme Santiago, a gente nem tem palavra. Eu vi o amigo chorando. A gente chora também, né? Você sabe que o carinho que a gente tem por vocês, Guilherme Santiago, João Paulo. Você sabe que o nome João Paulo, o Zé Nero, quem pôs foi o Paraíso, né? Exatamente. Ele que então, batizou praticamente depois, quando a gente gravou o primeiro disco, isso, colocou o nome de João Paulo, era para ser João Paulo Gabriel, lembra, Paraíso? Eu falei, justamente, eu falei, Zé Nero, tá pequeno para ser. Aí era para ser João Paulo e Gabriel, isso. E aí acabou que a gente segurou o Daniel e... Você falou, não, meu nome é Daniel mesmo. Viu, bom. Daniel? Eu quero agradecer ao Guilherme Santiago, a você, e de lá do céu ele nos ajudando. Unindo nós aqui, né? Tadinho. Obrigado você, o seu pai querido, a Dona Maria, o Hamilton, tadinho, né? Obrigado. É a vida. Vida é assim. Obrigado a vocês. Obrigado, Mococa. Valeu, Paraíso. Obrigado, menino. Fica à vontade. Lustre. A gente vai para um rápido intervalo comercial e já a gente volta com mais especial de João Paulo e Daniel. Estamos de volta com o Terra Nativa, especial João Paulo e Daniel. Esse figura, gente boa, que a gente ama, assim como todos que fazem parte da sua história, viu? Eu costumo dizer que praticamente ele partiu com certeza bem antes da hora, nos deixando aqui, né? Deixando a gente na mão, na verdade, seria isso, né? Exatamente. Eu brinco com ele até hoje. É mesmo? Com certeza. É, e ó, e 15 anos viajando pelo Brasil com João Paulo, conquistando muitos fãs pelo Brasil inteiro. E além de parceiros na música, João Paulo e Daniel cultivaram uma bela amizade, cheia até de histórias engraçadas. O Daniel também, muito tempo aí, ele piloteou também para ajudar motorista. Eu acho que ele, como motorista, ele até que ele é um bom cantor. Viu? De vez em sempre, você não tem noção. Eu meio que... Né, pilotava o ônibus junto com o motorista, que a gente revezava, né? E quando a gente chegava na cidade para fazer o show, a gente sabia, tinha certeza assim, que a alma do negócio ia ser a divulgação. Porque ninguém conhecia ainda, né? A dupla, né? E, então a gente saía fazendo uma carreata pela cidade, com um carro de propaganda, com o João Paulo no final do ônibus lá atrás, assim, soltando fogos de artifício, para fazer mais barulho ainda. E eu no ônibus, o ônibus tinha uma buzina A, que eu tinha que ficar criando o ar assim na aceleração do ônibus, então eu ficava com o calcanhar no acelerador e a ponta do pé no freio, acelerando ele aqui para fazer ar e buzinando com o pé esquerdo, assim, com a buzina A. E aquela buzina assim, surdecedora, assim, né? E a gente fazia carreata pelas ruas da cidade, divulgando, né? Vem aí João Paulo Daniel e tal, bonezinho na cabeça, né? Quando a gente chegava para montar o som, a gente montava todo o som também, a gente que fazia tudo isso. Montava a luz, o pouco que tinha, era tudo bem limitado, assim, mas a gente procurava
a qualidade sempre. E as pessoas chegavam pra gente e perguntavam: quem é esses dois que vão cantar aí hoje, aí, né? Quem são esses dois? E a gente falava: é João Paulo e Daniel, uma dupla muito boa. Olha, vale a pena, eu e você viria no show e tal. E quando o cara, de repente, se deparava com a gente em cima do palco, né? Poxa, acho que eram os dois caras que estavam montando o som aí, né? E graças a Deus a gente sempre apresentou assim, um bom trabalho, assim. Sempre plantou as coisas assim, com muito carinho, com muito amor, assim. Dedicação, assim, 100%, sabe? É muito bom fazer o que a gente gosta, né? E a gente sempre fez o que a gente sempre gostou, então éramos privilegiados, assim. A banda, que eram três músicos, resolveram parar, assim. Eu lembro certinho a cena deles, assim, sentado numa sarjeta de uma cidade. A gente fazia muito circo, né? E não dava gente, não dava público, né? E eles desanimados, não, que a gente vai parar, que não sei o quê. E a gente incentivando eles. Não, que parar o quê? Isso aí é um incentivo pra gente seguir em frente e continuar a nossa batalha, a nossa luta. E era assim, era uma verdadeira luta, era uma coisa muito boa. A gente sabia que, poxa, uma hora ou outra a gente teria o reconhecimento por parte de alguém, um lugar no coração das pessoas. Era o que a gente queria. A gente não sonhava assim com sucesso, com glamour, não. Era o reconhecimento de um pouco talento que a gente tinha. É isso que a gente queria, que a gente desejava. Então, vamos chamar agora mais duas pessoas que também foram grandes parceiros da dupla, antes de tudo isso. Ataíde e Alexandre. Outra vez eu cheguei tarde e te encontro acordada e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outro alguém e o sono de outra cama, mas me abraça com ternura e jura que me ama. Tenho te esquecido tanto nos lugares onde andei. Já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa, e tão minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade. Tenho te esquecido tanto nos lugares onde andei. Já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa e tão minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. Só com você.
você faço amor de verdade. Aí, de Alexandre. Que momento, né? Muito bom, né? Fala sério. Muito emocionante. Gostoso a gente sem poder. Dúvida. Bom, ele tá presente desse jeito que ele tá, sabe assim, no nosso coração. E... com certeza. Esse cara que sabe os momentos que eles passaram juntos, enfim. Ele, o Rick, o Negão. Essa é música minha do Rick foi a nossa homenagem ao saudoso aquele João Paulo, que acima de tudo era irmão, né? Éramos irmãos. Continuamos sendo, né? Que música vocês costumavam? Lembra de uma canção que vocês cantavam junto com o João Paulo? A gente tava muita canção junto. Nossa, lembra uma? Tanta lembra coisa, uma, né, cara? Tipo, sentar e... Lembra uma aí pra poder a gente cantar ao vivo ali? Esse pedacinho. Cantar ao vivo? Não, não, um pedacinho ali. Cantar ao vivo? Qual seria? As tanta coisa que... Qualquer uma. É tanta coisa que às vezes não pinta na cabeça. Verdade. Né? Lá maior, lá maior. Lá. Ah, não, é sol mesmo, sol. É, só é sol. Segundo eu vou. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não me satisfazem. Tá louco, tá alto demais esse homem, não? Não canta nada. Muito bom. Bem lembrado. É verdade, bem lembrado. Trio Parada Dura. Dava tudo, né? Trio Parada Dura, Menina Zé Rico. Tinha um Carreiro Pardinho. Tinha um Carreiro Pardinho. Ré, né? Ré. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive. E se ao meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que viva melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Oh, meu Deus! Nessa época, João Paulo e Daniel cantavam magistralmente só o amor, viu, menino? Quero agradecer a produção do programa, vocês, parabéns pelo sucesso todo o Brasil. Por esse presente, que é a primeira vez que eu e o Daniel cantamos juntos, sim, no programa de televisão, né? Você sabe que amor, isso, eles tinham de sobra. Daqui a pouco, vamos ficar sabendo muito mais dessa história. Voltamos já, já. É nessa festa, amanhece o amor. É isso aí, estamos de volta com o especial João Paulo e Daniel, mas claro, sempre com muito amor. Amor pra dar e vender, né, parceiro? Muito, cowboy, ó. Dá uma olhadinha, nós fomos pra Brotas conversar com a Rose e ela nos entregou 10 anos de silêncio. Aqui a gente tá em frente à Igreja de São Benedito,
né? E ela focaliza um momento muito especial, porque ao lado tem o barracão da fé da quermesse, e foi aonde eu conheci o João Paulo. Foi através, ele estava tendo um show aqui. Cidade do interior, você não tem muito o que fazer. Então, tinha quermesse, eu não sabia nem quem iria cantar na quermesse. E ocasionou que era o show de João Paulo e Daniel, e foi aonde a gente se conheceu. E foi aqui que a gente iniciou o nosso namoro. O palco foi montado aqui do lado de fora, na rua, né? E eu cheguei e encostei naquele pilar ali. Encostei e fiquei olhando, assistindo o show. E de repente eu percebi que o moreninho da dupla, né? O João Paulo, estava olhando para mim. E a gente começou uma troca de olhares. O João Paulo ficou o tempo todo lá me olhando durante o show todo. E eu acabei saindo e vim devagarinho, né, e falei, poxa vida, ficou tanto tempo me olhando e acabou não falando nada, não me procurou, não fez nada. E o João Paulo também, ele demorou um pouco mais também para me procurar, porque ele tinha que falar, ele falou pro Daniel, olha, toma conta das coisas aí, porque eu vou atrás da Japinha. Então quando eu cheguei nesse determinado ponto, né, foi a hora que ele chegou, parou e perguntou assim, se ele poderia falar comigo. Aí eu tentei fazer uma média, tipo, não tô nada afim, não... Tava fula da vida mesmo, né? Aí a minha amiga que estava comigo falou assim, claro que pode, ela tá me xingando, tá brigando comigo porque você não falou com ela. Acabou com a minha moral. Aí o primeiro beijo foi engraçado porque a gente conversou bastante, eu falei da onde eu tinha vindo, porque eu tinha me mudado fazia pouco tempo aqui pra Brotas. E aí a gente ficou conversando, né? O beijo aconteceu uns 15 minutos antes de eu descer do carro. Eu tinha 15 anos, ele tinha 26. Depois do trabalho que eu dei para entrar no carro, né? E aí a gente iniciou o namoro naquele mesmo dia. E o nosso primeiro encontro, né? Que a gente combinou de se encontrar no outro dia, que seria no domingo, né? E a gente combinou de se encontrar aqui no Salto. Aí a gente veio aqui. E essa árvore, ela era muito pequenininha na época. E a gente escreveu o nome, há exatamente 21 anos atrás, né? João Paulo e Roseni. E essa árvore, agora ela foi crescendo, né? Tá apagando tudo, mas eu tenho boas lembranças daqui. Porque aqui a gente fazia piquenique, a gente vinha, sentava, conversava. Ficávamos aqui todas as vezes que ele estava em Brotas e que ele tinha folga, essas coisas, era aqui que a gente se encontrava. Aqui nesse ponto, lá embaixo, era o local onde a gente vinha namorar e a gente passava tipo 4-5 horas aqui. Era desde quando a gente se conheceu, esse lugar ficou marcado como nosso ponto de encontro. Então era para quem quisesse ficar tranquilo, sossegadinho, era só vir aqui e ficar conversando, namorando, batendo papo, era muito bom. Ah, eu viajei há 21 anos atrás, mais ou menos, né? Dei uma sumida, lembrando algumas coisas, muito boa. Depois de 4 anos e 4 meses de namoro, aí a gente resolveu oficializar a nossa relação, né? E o nosso casamento foi aqui, na Igreja Matriz de Brotas, né? Que é uma igreja que eu sonhava muito em realizar meu sonho, que era se casar, de vestido de noiva, tudo certinho, né? E também para satisfação do meu pai, que era muito bravo, né? Então essa igreja aqui foi o ponto final da minha relação de namoro, né? E foi o meu início de felicidade plena, né? Que foi conviver com o João Paulo. Foi meu conto de fadas, eu resumo tudo isso. A minha vida com o João Paulo foi um conto de fadas. É isso aí. Bom, né? Tá vendo só? Eu não sabia da missa a metade, tá vendo só? Tá vendo? Uma coisa dos dois, essa questão até deles escreverem na árvore. Vou até nesse lugar lá. Com certeza voltar lá, porque é um lugar maravilhoso. A minha terra é maravilhosa, não sou suspeito em falar. Eu não sabia, né? Tá vendo só? Que legal. Uma coisa que ficou registrada pra sempre, enfim. Mas o destino quis diferente. E o casamento, cara. O casamento foi maravilhoso, o casamento. Poxa, o casamento deles... Foi assim, fora de série, assim, os dois fizeram parte dessa festa toda, quem né? Quem cantou no casamento?
Ah, eu cantei na igreja pra eles. E depois a gente correu lá pra um palco que tava montado assim, na praça, assim, no meio da rua. Porque eles queriam dar uma festa pra cidade, entendeu? E como eles não tinham condições, então convidaram. Mococo Paraíso, César e Paulinho, nossos irmãozinhos, e a gente fez uma festa no meio da rua, né, cantando. Cantei uma canção, inclusive, nesse dia, você lembra? Uma versão do Paraíso, que eles gravaram. Minha estrela do céu do amor, eu já vi brilhar. Ré maior, tem uma outra canção que eu cantei também assim, ó. Você é isso, uma beleza imensa, toda a recompensa de um amor sem fim. Essa canção também eu cantei na igreja. E depois a gente fez uma festa no meio da rua, cara. Não. Pra população da cidade. E foi. Eu fico tentando imaginar. Mas, como eu disse, o destino quis diferente. Vamos ver? A hora que aconteceu de eu ter perdido o João Paulo, quando eu fiquei sabendo de tudo que tinha acontecido, eu dei um nó. Porque eu era uma pessoa que eu visava o João Paulo. O João Paulo para mim era tudo. Então eu não achava que eu precisasse de Deus, porque eu tinha o João Paulo. Eu só me dei conta realmente do que tinha acontecido com ele quando eu entrei dentro da minha casa. E ele não estava. Ele não estava. E eu procurava. Procurei. Como eu procurei? Eu liguei muitas vezes, dava caixa postal. E até aquele momento, eu dizia, ele não faria isso comigo. Ele não iria me deixar. Ele prometeu para mim que ele não me deixaria. Ele garantiu para mim que ele ia viver comigo a vida inteira. Ele nunca foi de prometer uma coisa e não cumprir. Tudo que ele me prometeu, ele cumpria. Ele sempre realizou meus sonhos. E meu sonho não era assim. Eu não imaginava interromper a minha vida ao lado dele. Não era esse o sonho que a gente tinha. Então foi muito, muito difícil. E assimilar que realmente ele tinha partido e tinha me deixado. Cada 15 dias eu tinha um sonho com ele, né? Depois da partida dele. E eu imaginava assim, eu sempre perguntava para ele, eu ficava desesperada, né? Quando eu encontrava com ele no meu sonho, e falava assim, por que você não volta para casa? O que está acontecendo que você não volta para casa? Sabe? Era uma coisa assim, desesperada da minha parte, fazer essa pergunta para ele. Que as coisas deles estavam lá, do jeito que ele deixou. Então, por que que ele não voltava? Aí, quando eu acordava, eu via, foi um sonho. Eu não estive com ele. Era muito difícil a minha situação. Ficou muito difícil. Durante um ano e meio, mais ou menos, foi dessa forma que eu vivi. Eu pedi a morte todos os dias. Eu cheguei a ficar careca, né? Aqui um lado da minha cabeça. Porque eu puxava muito os meus cabelos quando eu pedia a morte para Deus. E eu me arrependo muito, né? Logicamente, porque eu só pensei em mim, né? E nesse momento eu não pensei na Jéssica, né? Eu pensava na dor que eu estava sentindo, na falta que ele estava me fazendo. E isso foi muito difícil de lidar. Muito difícil mesmo. Hoje eu consigo encarar certas coisas de uma forma diferente, sabe? Do lado ruim da tragédia, você vê que tem um lado bom, entendeu? Que você não é totalmente feliz, mas também não é constantemente infeliz. Cresci bastante. Hoje, depois de 10 anos, o amor e a lembrança ainda vivem. Minha casa, mas ele nunca chegou a morar aqui, mas a gente chegou a ver essa casa, era uma casa que a gente tinha um sonho em tê-la, e eu vou compartilhar com vocês alguns momentos especiais. Então tem os discos de ouro do João Paulo, que eu procuro manter na casa. Esse amarelinho foi o primeiro disco de ouro de João Paulo e Daniel, né? E aí foi a sequência, né, da trajetória da carreira dos dois,
E esse aqui é o sétimo, que acabou dando o disco de platina. Foi uma coisa muito, muito boa, que foi Estou Apaixonado, que foi assim, que elevou a carreira de João Paulo e Daniel. Umas fotos do aniversário da Jéssica, o aniversário de 5 anos dela, que na verdade parecia até que estava sendo previsto que realmente a gente não poderia compartilhar os 15 anos de existência de Jéssica. Então a gente procurou fazer uma festa bonita e foi a última festa, né, da qual João Paulo participou. Agora eu vou compartilhar com vocês as coisas do João Paulo que eu procuro manter aqui na casa guardada. Uma delas é esse cantinho especial, onde eu guardo umas lembranças do João Paulo, que eu vou mostrar agora para vocês, que é uma das coisas que ele mais gostava. Como bom torcedor, ele torcia, adivinha para quem aqui, ó? Palmeiras. Então são coisas que eu mantenho aqui, porque eram coisas que ele gostava muito, né? Principalmente tudo que fosse dar de presente para ele. Então podia dar alguma coisa do Palmeiras, que era muito bem-vindo. Eram toalhas de show, João Paulo e Daniel, né? Que eles davam para as fãs. Tem essa daqui também, é João Paulo e Daniel. Então eu procuro manter aqui comigo essas. E essas daqui era a dele sozinha, João Paulo, que também era distribuído nos shows. Essas fotos são muito especiais na vida do João Paulo, né? Uma foto com o rei e fotos dele recebendo disco de ouro, com o pessoal jogando, em apresentações de alguns programas. Então, isso são muito especiais. Esse quarto, durante muito tempo, eu mantinha as coisas do João Paulo nesse lado aqui. E eu achei que era uma forma de eu tê-lo sempre perto de mim, e isso acabou até prejudicando um pouco a Jéssica. Eu só tirei as coisas daqui porque ela me pediu. Então aqui eu tinha umas coisas assim que eu achava até meio estranho que acontecia comigo. Porque o João Paulo era muito bagunceiro, então ele deixava as coisas dele tudo de qualquer jeito, tudo bagunçado. Ele falava assim: "Fia, eu tô deixando isso aqui desse jeito porque eu sei que quando eu passo, eu bagunço. E eu sei que você volta e arruma tudo." Então, e eu peguei essa mania quando eu montei a casa. Eu montei com as coisas dele aqui, ele nunca morou nessa casa, mas eu montei com todas as coisas dele. Então eu passava e abria a gaveta, mexia nas camisetas, tirava uma bota, alguma coisa do lugar, né? E depois de 2, 3 horas eu voltava aqui e arrumava tudo de novo. Mas isso acabou até prejudicando um pouco a Jéssica. Mas aqui eu guardo 2 lembranças dele, 2 camisas, né? Essa aqui é a camisa que ele mais gostava de usar. Ele tinha verdadeira adoração por essa camisa. E essa camisa aqui é muito especial porque foi a camisa do último show, né? A última camisa dele. Inclusive ela estava em cima do túmulo do caixão dele no dia, e eu peguei e acabei guardando comigo e trago sempre comigo. Esse quarto aqui é um quarto muito especial, porque depois que eu tirei as coisas do João Paulo do meu quarto, ficou um tempo aqui. Nesse quarto eu guardo algo muito especial do João Paulo, que são os violões dele. Esse aqui na verdade não é um violão, esse aqui é uma viola, que é o sonho do João Paulo era aprender a tocar viola, mas isso daí ele não conseguiu, não. Ele queria dedilhar, mas foi difícil. Então, até tá com uma cordinha aqui. Do jeito que ele deixou, tá até hoje. Eu nunca deixei ninguém tocar, nunca deixei ninguém fazer nada. Esse aqui é um violão mais antigo dele, da qual ele usava para compor. Então, as composições dele, essas coisas, ele usava muito esse violão aqui. Esse outro aqui também é especial para ele e para mim também, né? Porque marcou o sucesso de João Paulo e Daniel, né? Os primeiros shows assim ele fazia com esse violão aqui. Então marcou bastante, né? E tá também do jeitinho que ele deixou. Eu procuro manter tudo igualzinho, não mudo nada. Esse aqui é o violão do último show
do João Paulo. Então esse daqui, ele lutou bastante para ter esse violão. Foi um violão assim que era a paixão dele, né? Então, esse aqui era o violão que fazia parte, né, do último show dele. Então eu guardo com muito carinho também, não mexo, não deixo ninguém mexer, para poder deixar aqui é para a Jéssica. Esse pequenininho aqui foi a Jéssica, que ela era pequenininha e ela tentou fazer aula de violão. Ela tem um donzinho bonitinho também, ela gosta. E esse aqui foi o primeiro violãozinho da Jéssica. Então eu deixo aqui junto com as coisas do pai dela, porque também é uma forma especial. Aí o pessoal me pergunta sempre, né? Por que que eu guardo tanto violão? Por que que o João Paulo tinha tanto violão? Mas é que geralmente o artista, ele se apega ao violão de uma certa forma, porque um foi de uma determinada composição ou de um determinado CD e acabou marcando muito. Por mim, eu deixaria as coisas dele, cada uma no seu devido lugar. Tenho, sim, uma sensação de que ele vai voltar, porque foi uma coisa muito sem explicação. Foi assim, ele saiu prometendo que ia voltar e acabou não voltando. Então, essa sensação de que um dia eu posso encontrá-lo, de que um dia a gente vai poder, sabe, tipo, essa saudade que eu tenho, né, esse sentimento, esse vazio. Então, eu acho que um dia eu gostaria muito que isso retornasse, que isso acabasse, né? Seria, é um sonho, eu sei disso, né? Mas eu convivo com essa saudade e eu tenho muitas lembranças boas, né, da minha vida com o João Paulo. O João Paulo foi uma pessoa muito especial, não dá para você esquecer, né? No entanto, que a minha casa continua como se ele ainda vivesse aqui. Eu tenho as fotos, eu tenho as cartas dele, eu tenho tudo dele como se ele estivesse aqui. E como se ele fosse voltar um dia. Isso é muito importante para mim. Mas além dela, seu grande parceiro também sentiu a perda. Na noite anterior a gente tinha feito um show na cidade de Brasília. Depois a gente veio para São Paulo. Fomos para São Caetano, foi onde aconteceu o show. Na saída do show, tinha um rapaz que trabalhava com ele, que estava com o carro dele, e houve ali uma certa complicação que o cara confundiu que ele estivesse dentro da van, ele achou que ele estivesse no local do show ainda. Então ele voltou lá para buscar ele. E a gente passou por ele, assim, né? Então aí o João Paulo nervoso, bravo já, porque já estava certo que dali ele nem voltaria para o hotel. Ele já viria embora para casa e ele tinha alguma coisa para resolver com a Rose na ocasião. Acabava o show, dava na louca, ele catava o carro e saía para a estrada. Eu também muitas vezes fazia isso. E da forma que foi, tudo leva a crer que tinha que ser, sabe, assim? Aí a gente chegou no saguão do hotel. Ali no saguão mesmo eu ainda tentei, né, fazer a cabeça dele. Fica aí, tinha um pessoal que inclusive estava com um bolo, assim, para comemorar meu aniversário ainda, 3 dias depois do meu aniversário. Era um pessoal de um fã-clube. E eu falei, fica aí, o pessoal tá aí, né, o fã-clube tá aí, vão cantar parabéns e tal. Ele falou, não, vou cantar só para você, Brancão, não é para mim, não. E depois que eu fui ficar sabendo, porque a última imagem que eu tenho do João Paulo é exatamente assim, eu entrando no elevador e ele, assim, tava todo de preto, inclusive, tava com uma calça preta, com uma bota preta, uma jaqueta de couro preta. E é a última imagem que eu vejo dele, assim, sabe, assim, fechando o elevador. A porta do elevador, assim, tem uma música minha que inclusive fala isso, eu estava citando para você, né, que fala exatamente isso, assim, na letra dela, assim, a porta se fechando, enfim. No bolo está escrito parabéns, João Paulo Daniel. E tinha 4 cerejas, assim, em cima do bolo. E ele chegou lá, ele foi lá, eu nem sabia que eu tinha ido lá. A Ana, que era a presidente do fã-clube, né? Chegou para a Ana, tá fazendo uma homenagem pro Daniel e tal. E a Ana falou assim, não, é pros dois, tá aqui, ó. Parabéns, João Paulo Daniel e tal. Aí ele comeu 2 cerejas do bolo ali e colocou uma em cada ponta, assim, ó. Pra disfarçar, pro Brancão não ver. Pra ele não ver que eu comia cereja. Aí eu cheguei lá, não, no
na cena lá do aniversário, vi tudo isso, assim. Pouco tempo depois, acho que cerca de, sei lá, 20 minutos depois, meia hora depois, não sei, vem um cara do saguão do hotel, assim, me chamar, falando assim, ó, quem que é o Daniel aí, né? Aí ele falou assim, não, o pai dele tá no telefone, quer falar urgente com ele. Quando o cara falou isso, eu meio que... aconteceu alguma coisa, né? Aí todo mundo saiu correndo, o Cláudio, que trabalhava comigo, saiu na minha frente, assim, querendo atender o telefone, eu não deixei, eu peguei o telefone na mão e meu pai tava no telefone. E virou pra mim e falou que... É duro voltar nessas coisas. Virou pra mim e falou que o João Paulo tinha acontecido um acidente com o João Paulo. E eu falei, pode falar, pai, o que aconteceu com ele, né? Meu pai falava, não, ele não tá bem e tal, eu já quase catando o carro já pra sair dali. Que eu queria ir lá onde ele tava lá, né? Aí ele deu um tempo no telefone, pediu pra falar com o Cláudio. Quando ele pediu pra falar com o Cláudio, eu meio que logo saquei, assim, né? Eu falei, pai, pode falar pra mim, fala, pode falar, não tem problema nenhum. Meu pai pegou e abriu o jogo, falou o que tinha acontecido. Aí foi desmoronando ali pra todo mundo que tava ali. Aí, de repente, 5 minutos depois, mais ou menos, meu pai tocou o telefone de novo, né? Aí ele contou todos os detalhes, porque ele não tinha contado do jeito que tinha sido, né? Tinha contado que tinha acontecido um acidente, que ele tinha falecido e tal, mas não tinha dado os detalhes, porque eu já estava realmente saindo ali para pegar o carro e ir onde ele estava, né? Na Bandeirantes. Aí quando meu pai contou, falei, o que vai adiantar sair daqui agora? Não tem por onde. E depois de muito tempo, assim, que eu fui ver o laudo, assim, que eu tive coragem de ver o laudo, né, do acidente e tal, que tudo leva a crer que, sei lá, tinha, assim, pelo que consta ali, tinha um pneu estourado do lado dele, assim, do carro, né? O resto tudo carbonizado, assim. Inclusive aqueles arames que ficam no quando o pneu queima, né? Nas rodas. E nessa roda não, essa roda realmente estava estraçalhada, assim. Ela tinha rodado realmente, assim, no asfalto, assim, né? Só ela. Mas o jeito que foi, do jeito que parou o carro, assim, sabe? Não tinha como não... E o rapaz conseguiu sair, não viu ele, não... Umas coisas assim, sabe? Então... Pra mim, representa que o João Paulo viajou e, sabe, aquela porta fechando, ele ali no saguão do hotel, sabe? É bem isso, assim, pra mim. Porque eu não vi mais ele, né? E é duro, né? Não é fácil, não. O negão... Foi antes da hora. Daniel, é muita saudade. Mas a melhor maneira de matar essa saudade... cantando uma das músicas que você mais gostava de cantar com João Paulo. É um prazer, puxa vida. Te amo cada vez mais. Eu só quero seu amor no meu coração, meu amor. O que eu fiz pra você não assim, eu não posso aceitar o fim. Pegue-me, aqueça-me em teu corpo, amor. Quero te amar como a primeira vez. No tempo em que eu era seu, só você e eu. E nos olhos o espelho da paixão. Não vá. Como vou viver assim, distante de você? O que vai ser de mim? Não posso te perder, jamais vou te esquecer. Diz que é sonho, me acorde,
Precisa acreditar na força do amor e o seu coração necessita ver o porquê de nós, eu e você. Eu só um pouquinho a gente volta com mais especial João Paulo e Daniel. É nessa festa que eu já tenho tanto medo de sofrer de novo e apaixonar. Ela tem o dom de me fazer chorar. Estamos de volta hoje com o nosso especial João Paulo e Daniel. Cantar era o que o João Paulo e Daniel mais gostavam, principalmente com os amigos. É verdade, ó, e esse especial, tão especial, não poderia faltar um grande amigo e parceiro seu, o Rick, do Rick Renner. Rick Renner! Hoje cedo eu chorei, acordei com você na cabeça. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava.
Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. E aí? Eu tentei, eu lutei, fiz o possível, mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída, mas o que fazer se só dá você na minha vida? Ainda não consegui te arrancar daqui do meu peito. Volta e vem dar um jeito nesse desacerto do meu coração. Eu não posso fingir, nem tampouco mentir pra mim mesmo. É caminhar sem rumo a esmo, pois você ainda é minha direção. Eu tentei, fiz o possível, mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída, mas o que fazer se só dá você na minha vida? Mas o que fazer se só dá vocês nas nossas vidas? Vamos lembrar outra? Cheiro dela. Nossa. Vai, Rick. Aí também. Dos dois. O vento me trouxe de longe o cheiro excitante. Saudade. O cheiro dela entrou pela janela dentro desse apartamento. O cheiro dela, essência de paixão, pura sedução. O cheiro dela, aquele cheiro vicioso, suave e gostoso. O cheiro dela, cheiro de flor, cheiro de amor, me deixa louco. Meu coração, essa paixão, esse sufoco. Descompassado, lento, acelerado, bate assim por ela. Apaixonado, alucinado, sentindo o cheiro dela. Saudade. Oh, moda. Muito bom. Saudade, hein, Daniel? Muito saudade. Bem escolhida a moda. Igual, igual você diz, o tempo passa rápido demais. E eu tava vendo no VT a Jéssica, né, o tanto que cresceu hoje já, né, com seus 15 anos. A gente lembra daquela nenenzinha. E a vida continua, a gente continua cantando. Exatamente. Mas esse amor, essa saudade, ela permanece. Então, eu creio aqui que estou muito feliz de estar fazendo a sua homenagem juntamente com você, porque você merece tudo de bom nesse mundo. Eu sempre falei disso. Obrigado. Henrique, tem uma música que você fez, né? Que eu acho que é uma coisa que lembra, em homenagem, inclusive, ao João Paulo, né? É, na verdade, assim, deixar bem claro que eu, se tem uma coisa que eu faço questão de deixar muito, muito explícita, assim, é que eu sou totalmente contra essa coisa da demagogia, tá? E eu tinha um motivo para fazer uma canção, mais do que um motivo para fazer uma canção em homenagem ao João Paulo, pelo irmão que era, pela parceria que eu tinha com ele, enfim, por todos os momentos que a gente sempre teve muito junto. O Branco aqui sabe disso, que, enfim. Então, quando aconteceu, a gente acabou fazendo uma canção que chamava Lado de Deus. Quem lembrar, canta comigo aqui. Tive que ir embora, não pude mais ficar. Chegou a minha
minha hora, tive que te deixar. Amigo, não chore, por favor eu peço, que a vontade de Deus leva todos os seus, não importa o sucesso. Amigo, não pare, o show tem que continuar. Ninguém pode me ver, mas o povo e você podem me ouvir cantar. Que estou ao lado de Deus, e Ele em todo lugar, no seu coração, em qualquer canção que você canta. Que estou ao lado de Deus, e Ele em todo lugar, e a nossa canção se faz oração pra quem escuta. Linda, simplesmente maravilhosa. Eu acho que o que você falou, a gente percebe isso pelo ser humano que você é também, a verdade que você sempre diz, essa coisa da demagogia. A gente percebe que a canção foi feita pela amizade, pelo amor que você tinha pelo seu amigo. Na verdade, quando acontece uma coisa como essa, o Daniel até frisou há pouco isso, ele, na verdade, acabou sendo alvo de muito comentário, né? E no meu caso, por ser amigo e tal, aquela coisa toda, eu fiquei preocupado com isso. Mas eu pensei, antes de qualquer coisa, eu pensei no seguinte: o mais importante, o Daniel também falou isso, é ele, né? O João Paulo. Exatamente. Ele sabe por que eu fiz a música, o motivo maior, né? Coração mesmo, não tem essa, né? Pra mim é um negócio. João Paulo adorava reunir os amigos na fazenda, né? Agora a gente pode reviver um pouquinho esse momento, mas com novos amigos. Vamos dar uma olhada? A saudade é um sentimento do qual a gente aprende a conviver. Não vamos dizer que você esquece de uma pessoa que foi especial para você. Muito pelo contrário. Você tem um canto no teu coração do qual você lembra cada momento, cada episódio e cada alegria daquela pessoa. Nós estamos aqui reunidos num lugar que ele amava, que esse lugar aqui é muito importante para ele, né? Ele se dedicou muito a tudo que tem aqui. E eu procurei manter do jeitinho que ele deixou. Então nós estamos aqui numa roda de viola, que era as músicas que ele mais gostava, era especial para ele. Então eu trouxe o Biguá Ibiraci, que como grande colega, né, Biguá? Você aprontou muito com o João Paulo, fez muita coisa. Né? Não, tem várias lembranças boas do João Paulo. Inclusive tem uma que marcou muito, a gente está falando desse lugar aqui especial, foi quando estourou. Quando a dupla realmente estourou no território nacional. E eu vim aqui uma vez emprestar dinheiro do seu marido. Eu vim aqui emprestar R$900 dele. Ele falou: tô fazendo aqui no fundo do meu quintal uma piscina, um campinho de futebol, mas não é para trazer os pés duros, não. É para trazer só Chitãozinho de Chororó. Ele brincou comigo, né? E ele emprestou os R$900 para mim e eu não me lembro. Eu paguei ele, mas eu não lembro quando foi e tal. Eu paguei, viu? Eu paguei, mas não me lembro como foi. Mas tem uma música que a gente gostava, a gente canta muito. Faz muito tempo que a gente não canta, mas a gente cantou muito no show. Demais. E lembrava muito de João Paulo e Daniel, inclusive na região de Minas, Araxá, a gente cantou essa música acho que 4 vezes numa noite. É mais ou menos assim, ó. Canta só um pedacinho dela, pega baixinho. Tá. Pirilampo vagalume, cadê luz pro meu cantar? Tanta coisa acontece que carece matutar. Pirilampo boiadeiro, tange o gado sem saber que o gado é quem o leva, quem é boi não tem querer. Brotas ainda estava de luto quando surgiu a dupla Paulo e Leandro. E
foi um momento marcante também, eu acredito, na vida deles. E eu acredito que João Paulo e Daniel também tenha sido um incentivo na carreira de vocês. Eu lembro muito do João Paulo, quando tinha horta, você ia com ele comprar verdura, né? Eu nem pensava em fazer a dupla, né? E logo após a morte, que a gente formou a dupla no ano seguinte, em 98, a gente começou a participar de festivais. E a gente sempre defendia a música de João Paulo e Daniel. Você se acostumou com o sol do meu carinho, jamais encontrará calor em outros ninhos. Qual que foi a moda que você estava cantando que o João Paulo falou que você para, Rosa, pelo amor de Deus? Olha, era uma... É do Roberto Carlos. Mas canta, essa é boa. Ah, gente, eu era fã do Roberto Carlos. Consegue lembrar ainda? A letra não. Ah, sabe aquela uma verde e amarelo? Que tinha aquela... Eu tava naquela bem antiga, minha gente. E eu tava lá, verde, amarelo, e me sentindo a própria Robertona, sabe? Eu nunca vi coisa igual. Me senti assim, tava no auge, sabe? Aí ele chegou de ponta de pé, pé ante pé, assim, e falou assim, fia, você faz isso de propósito. Você tá fazendo isso pra me irritar. E eu, o quê? Levei um susto, né? Falei, não pode uma pessoa desafinar desse jeito. Ser ruim desse jeito. Não pode, é impossível. Só pode ser de propósito. Acabou comigo. Naquele dia, desisti da carreira antes mesmo de começar. Aí, fazer o quê, né? E depois disso, eu fiquei tão deprimida, fiquei tão assim, humilhada, que eu nunca mais cantei perto dele. Ele falava assim, ué, não vai cantar? Não. Não me sinto muito, nunca mais. Me recusei a cantar perto dele. Você acha que pode depois ele ter falado isso pra mim? Ele disse que eu fazia aquilo de propósito, é, que eu desafinava pra poder irritar ele. Eu posso com um negócio desse? Falei, nunca mais. Aí, ouvi uma música assim, eu tava na toda, né? Porque eu era aquele tipo assim, se tivesse com a vassoura na mão, eu punha a vassoura no chão e ia lá, eu era a própria artista e cantava, na boa. Quando ele falou isso pra mim, quando eu chegava em casa, eu abaixava o som, acabou. Não ouvia mais minha voz. Ele falava assim, filha, você não vai cantar mais não? Eu falei, não, eu sinto muito. Não conseguia mais cantar perto dele. Ele me... Assim, ele acabou com a minha moral de artista. Acabou com a sua carreira. Acabou com o meu sonho antes dele começar. Ele nem projetou. É sério? Vocês pensam que é o quê? E agora, um momento muito importante pra mim também é receber o Alan e o William. O William, com certeza, o Alan, eram muito pequenos quando aconteceu a tragédia com o João Paulo. Mas eu acredito que o João Paulo e Daniel, com certeza, deve ter sido motivo de inspiração para vocês dois, né? E eu fico muito feliz em tê-los aqui, porque vocês mostram o começo. É, Rose, eu lembro, quando eu era bem pequenininho, meu pai sempre acompanhando o João Paulo e Daniel. Eu me lembro dele, voltava à tarde, sempre cantando as músicas de João Paulo e Daniel. Fui pegando gosto, aí infelizmente aconteceu a tragédia. Mas mesmo continua assim. Aí até esse ano eu conheci o Alan. Ele também gostava muito de João Paulo e Daniel, gosta de João Paulo e Daniel, do Daniel. E aconteceu. A gente gravou e estamos aí na luta, né? Foi uma das primeiras músicas que nós gravamos. Hoje você tá feliz, eu sei. Alguém te dá o amor que eu neguei. Hoje quem chora sou eu, hoje o pranto é meu, sei o quanto eu errei. Você me amou, eu nem percebi, só fui capaz de enxergar depois. Não precisa perdão, eu assumo que não cuidei bem de nós dois. Um dia estava chovendo, né? O Rick, o Alexandre estava em casa e começou a chover. E eu estava com roupas no varal e de repente eu falei para o João Paulo, ó, João Paulo, me ajuda, né? Eu tinha umas manias meia boba, né? Tinha que tirar todo o prendedor do varal, não podia deixar nada. Então eu me molhava inteira e a roupa também. De repente, aí aproveitou, me ajudou e já correu lá, já falou com o Rick, né? E com o Alexandre falou assim, não, a gente tem que sair alguma coisa aqui, vai sair uma coisa boa. E por fim saiu com uma música... Sai do Brasil inteiro essa música. Muito engraçada. Meu amor, eu tiro a calça, você tira a calcinha, a minha, eu sou a roupa, e eu vou tirando a minha, a
chuva tá começando, mas ainda tá fininha. Você tá se demorando, tá ficando molhadinha. Tira a roupa que eu vou ajudar você. Tira a roupa, tira. Gravação do último CD de João Paulo e Daniel. E faltava uma faixa, né? E o Manuelzinho ligou pra ele falando assim: não, olha, João, eu não vou pôr uma outra música. Não, não dá pra gravar um CD e não colocar você. Você tem que dar um jeito, você tem que fazer alguma coisa. Eu confio em você, eu confio no seu talento. O Manuelzinho falava isso pra ele: Manuel, não tô conseguindo. Não tá bom pra mim, não tem jeito. E foi engraçado que ele estava aqui em Brotas e a gente estava passeando, dando umas voltas de carro. E ele começou a falar para mim de umas estradas que antigamente eram tudo de terra e que o asfalto... Olha, falou: olha, Rose, aqui está asfaltado. E foi uma coisa assim, ele começou a falar a respeito disso e de repente ele começou a cantar o refrão da música. Eu falei assim, ele falou: Rose, eu vou para São Paulo, vou ligar para o Ricão para ver se o Ricão está fazendo alguma coisa. Ricão é o Rick, viu? Da dupla Rick e Renner. E vou ver se o Ricão tá ocupado. Ligou pro Rick, o Rick tava em Botucatu na época. E o Rick foi para São Paulo e os dois lá. E ele ligou pro Manuel naquela mesma madrugada e falou: Manuel, tenho a música. E realmente deu certo, a música entrou no CD. E é uma das músicas preferidas minhas, com certeza, né? Além de toda a história, né? É uma coisa impressionante o fato de uma pessoa dizer: não, determinar, eu vou fazer, eu vou conseguir, vai dar certo, né? Eu gostaria que vocês todos cantassem ela pra mim. Poeira da estrada, só resta saudade. Poeira na cidade é a poluição. Não se vê vaqueiros tocando boiado. Trocaram cavalo pelo caminhão. E quando me bate saudade no campo, pego a viola e canto a minha solidão. Não me resta muito aqui na cidade. E quando a tristeza pega de verdade, eu mato a saudade nas festas de peão. Estrada que era vermelha de terra, que o progresso trouxe o asfalto e cobriu. Estrada que hoje chama rodovia, estrada onde um dia meu sonho seguiu. Estrada que antes era boiadeira, estrada de poeira, de sol, chuva e frio. Estrada ainda resta um pequeno pedaço, a poeira do laço que ainda não saiu. Ô, Mordão! Muito bom. Bom demais. Rick, já emendando nessa aí? Canta aquela... A do varal lá. A do... Tira a roupa. Pega a roupa lá. Tira a roupa do varal. Onde é que é? Alexandre, só, né? Tira. Vai fazer mais baixo, né? Tira a roupa, tira a roupa, que eu vou ajudar você. Tira a roupa do varal que vai chover. Tira a roupa, que eu vou ajudar você. Tira a roupa do varal que vai chover. Meu amor, eu tiro as calças e você tira a calcinha. Vai tirando suas roupas que eu vou tirando a minha. A chuva tá começando, tá ainda tá fininha. Você tá se demorando, tá ficando molhadinha. Tira a roupa que eu vou ajudar você. Tira a roupa do varal que vai chover. Tira a roupa que eu vou ajudar você. Tira a roupa do varal que vai chover. Muito bom, muito bom. Como que o negão chamava, Alexandre? Hã? Como que o negão chamava o Alexandre? Puga. É. Deixa eu contar um negócio. Quando? Um negócio legal que aconteceu com... A gente tava compondo na casa do João Paulo, eu, o João Paulo e o Alexandre. E aí o João Paulo, ele tinha uma... Ele fumava, né? Aí teve uma hora lá que a gente tava empacado na música, mas não tinha jeito, não achava a frase certa. Aí ele acendeu o cigarro. Sem fio aqui, né? Tinha a porta da casa dele assim, ele acendeu o cigarro e foi pra porta. Ficou lá assim, né? Coçando, né? O cabelo dele parecia um ninho de pombo, né, cara? Aí ele coçando a cabeça assim, ele olhava pra nós assim, com o cigarro e coçava. Aí o Alexandre pegou e falou um negócio: achei.
é isso, isso, isso. E aí ele olhou para o Alexandre e falou, Alexandre, fica quieto, porque essas palavras que você falou aí, eu já trupiquei nelas tudo. Muito bom. Mesmo. Muito bom. Agora é o seguinte, vamos chamar mais amigos então, vamos lá? Bora. César e Paulinho! Viajando solitário, mergulhado na tristeza, numa curva da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, bonita por natureza, me pediu uma carona. Eu atendi com destreza, sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono, eu passei a ser o dono da rainha da beleza. A outra foi o dia mais feliz que o meu coração sentiu, mas meu mundo encantado de repente destruiu. Ao ver a loira tremendo, gemendo e suando frio, parei o carro depressa na travessia de um rio. Enquanto eu fui buscar a água que tão triste ela pediu, ouvi cantar os pneus e me dizendo adeus, com meu carro ela sumiu. Terra nativa! Sarrasando, André! Você! Somente um bilhetinho na estrada eu encontrei. Quando acabei de ler, emocionado eu fiquei. No bilhete ela dizia, por você me apaixonei. Só peço que me perdoe o golpe que eu lhe dei. Para alimentar a esperança, o seu carro eu levarei. Me procure, por favor, quando me der seu amor. O carro eu entregarei. Quem estiver me ouvindo, preste muita atenção. O meu carro não tem placas, mas vou dar a descrição. É branco e tem uma loira charmosa na direção. Dou o carro de presente a quem fizer a prisão. Por ela ter roubado o carro, já dei absolvição. Mas vou lhe dar um castigo, vai ter que viver comigo por roubar meu coração. Aê! César e Paulinho, mais uma vez, satisfação. Obrigado. Poder dividir isso com vocês aqui, viu? Satisfação prazer mesmo. Enorme, prazer enorme. Prazer é todo nosso, felicidade grande poder estar aqui, representando um pouquinho da música também. Quero agradecer e parabenizar todo esse auditório sensacional. Um beijo no coração de cada um de vocês. Quero dizer mais, ó, Guilherme Santiago, Daniel, saudoso João Paulo, é como César e Paulinho, chique no último. Todo mundo. Esse moço, chique. Esse moço aqui é um exemplo de humildade, um exemplo de caráter. Como o saudoso João Paulo também. Foram espelho de muitos e muitos artistas por esse Brasil afora, vocês sabem disso. Beleza. Né? Pelo trabalho, pela honestidade, pelo carisma, pelo conhecimento musical, por tudo. E eu tenho certeza que João Paulo e Daniel, vou dizer João Paulo e Daniel, que é desde o começo da carreira do César e Paulinho também, que a gente anda juntinho, né, Daniel? Exatamente. Na verdade, nós nos conhecemos nessa canção, inclusive, quando vocês participaram como participação especial de um festival na cidade de São Pedro. Exato. E o João Paulo na coxia ali, Santiago. Sim. Né, tremendo assim de nervoso que a gente ia conhecer César e Paulinho. Olha, e olha, uma coisa vai ligando a outra. O César
depois de tanta amizade, nos apresentou pro Paraíso, que exatamente. Nos levou pro primeiro disco. Enfim, as coisas foram acontecendo assim, foram acontecendo gradativamente. O mérito são deles, são de vocês, claro, que vocês, se não tivessem mérito, é claro, não daria certo. Parabéns a todos que envolveram aí na carreira do saudoso João Paulo com o nosso querido Daniel, Rick Renner, Ataíde Alexandre, pessoal maravilhoso, Guilherme Santiago, vocês, o Hamilton, fator principal também, grande batalhador, a gente tira o chapéu para esse pessoal maravilhoso. Todos aqui, essa juventude maravilhosa, tem um ditado muito antigo, que é um dos mais verdadeiros e honestos que existe, que eu conheço. Passa o homem e o nome fica. Sem né? Então está aí a resposta, o nosso querido João Paulo, a quem a gente tinha e tem um orgulho muito grande por ter feito parte da família sertaneja, defendendo a família sertaneja. E até hoje, a gente fala nos shows de João Paulo e Daniel, nas entrevistas que a gente faz. Quer dizer, ele só passou, mas ele continua no coração de cada um de nós. Fiz a maior promessa nas bandas do Rio da Morte, com outro caminhoneiro traquejado no transporte. Fui buscar uma vacada para um criador do norte. Na chegada eu pressenti que era um dia de sorte. Depois do embarque feito, só ficou um boi de corte. Outro! Outro! O mestiço era bravo, que até na sombra investia. A filha do fazendeiro, molhando os lábios, dizia: eu nunca beijei ninguém, juro pela luz do dia. Mas quem montar nesse boi e tirar a valentia, ganha meu primeiro beijo, que darei com alegria. Segura, pai, essa cai. A segunda. Vendo a beleza da moça, meu oi, sangue ferveu na veia. Eu calcei um par de esfola e passei a mão na pele. Peguei o mestiço à unha, rolei com ele na areia. Enquanto ele esperneava, fui apertando a correia. Mas quando sentei no lombo, foi que eu vi a coisa feia. O boi saltou a porteira no primeiro corcoviado. Numa ladeira de pedras desceu pulando furtado. Saía a língua de fogo, cheirava chifre queimado. Quando os cascos do mestiço batiam no lajeado, parou berrando na espora, ajoelhando derrotado. Pra cumprir sua promessa, a moça veio ligeiro e disse: você provou ser peão e boiadeiro. Dos prêmios que eu vou lhe dar, o beijo é o primeiro. Sua boca foi abrindo, seu olhar ficou mordeiro. Nessa hora eu acordei, abraçando o travesseiro. César e Paulinho. Bom demais, né? Muito bom. Criança na moda, apaixonada, linda, né? Só tem segundeiro bom. Eu só tô assistindo o show daqui, olha. Eu quero, em nome do César e Paulinho, em nome da família sertaneja, agradecer a vocês, Guilherme Santiago, por esse espaço que a música sertaneja está tendo agora, através de vocês e através de todos os artistas que vocês trazem aqui no programa. Que parabéns, amém. Em nome que de toda a família sertaneja, tá bom? Muito obrigado. Paulinho, oi. Deixa eu te perguntar, como é que é a história do terno lá? Do terno? É. Do terno, a história do terno? Do fax? Uma calça. Não, isso aconteceu com o João Paulo. Saudoso, do passar o fax? Verdade. Como é que é? Não, é verdade, aconteceu com o Paulinho. Aí. Você não acredita até hoje, né, Daniel? Não, eu não sei. Não sei. Ah, então é com... E não é história de pescador, né? Se for mentira, é dele. Ah, é com o César. Aí. É conta, com o César, conta, né? Conta então. Não. Conta você. Não. Conta. Não, aconteceu o seguinte, nós gravávamos na Continental,
João Paulo Daniel estava estourando na época, né? E aí eu morava em Pederneiras. Pederneiras é uma cidade do interior de São Paulo e dá uns 70 quilômetros de Brotas. Portanto, a gente era vizinho quase de cidade. E aí passou um moço em casa vendendo fax. Eu falei, não, eu já tenho o telefone, eu não quero comprar fax, não preciso disso. Aí o moço avisou que passava tudo, não precisava vir aqui. Aí ele falou, olha, Paulinho, você mexe com música, às vezes você tem que mandar uma música lá em São Paulo, você põe aqui e sai lá em São Paulo, evita a viagem, 300 quilômetros. Falei, bom, larga aí o fax e nunca usei, eu não sabia nem usar. Aí o saudoso João Paulo me ligou num sábado, que a gente era compadre, inclusive. Ligou, e aí, compadre, não tem show hoje, é sábado, não tem show? Falei, não, não tem, que eu sou padrinho de casamento aqui em Pederneiras, e não tem show hoje, não marquei show. Eu sou padrinho de igreja. Eu queria ir bonito, com uma calça branca, né? Falei, nossa, eu tenho uma aqui nova. Falei, pô, empresta pra mim. Aí ele falou, não, empresto. Eu falei, você tem fax aí? Falou, tenho. Falei, pô, põe no fax aí, ó. Eu pego aqui, amanhã eu lavo e devolvo pra você. Falou, daqui 2 minutos tá aí a calça. Aí eu subi, tomei um banho, né? Voltei e fiquei esperando. Banho! Não, aí... Esperei, nada. Não veio a calça. Nossa, e agora? Liguei pra ele de volta. Pô, compadre, furou, hein, meu? Cadê a calça? Falou, compadre do céu, desfiz até a barra dela, mas ela engastaia. Não vai de jeito nenhum. Falei, pode jogar fora o fax. O fax, não presta, não. Mas na época... Na época ele contava esse caos, essa história, né? Pro pessoal da gravadora. E eu morria de vergonha. Hoje eu conto com a maior felicidade do mundo. Feliz daquele que tem uma história para contar, né? Ainda mais numa pessoa igual ao João Paulo. Eu fico muito feliz de contar. O fax ele jogou fora, mas a calça tá guardada. É nessa festa de mim, meu amor, do mesmo jeito que eu, de você. Viver a felicidade, não deixa a saudade, invade o meu. É isso aí. Hoje o Terra Nativa mata a saudade de uma das duplas mais queridas da música brasileira. E matando a saudade, a gente volta pra Brotas. Pra mim, ele não morreu, né? Continua junto com a gente aí. Ele deixou muita saudade, muitas homenagens, muitas mensagens e letra de música. É, o João Paulo, a gente costuma dizer que era o irmão, né? O irmão do Daniel. E queria deixar para você, Rose, uma mensagem de carinho, de fé, que você também foi uma guerreira. Uma guerreira que passou, acompanhou a carreira do João Paulo, casou com o João Paulo, deixou esse fruto com o João Paulo, que é a Jéssica. E você é uma mulher de fibra, de coragem. E para você, Jéssica, que Deus te dê muita saúde, que você consiga realizar todos os seus sonhos. E nunca esqueça que o seu pai foi um homem de caráter, um bom homem, um bom pai, um bom amigo e um excelente segunda voz, uma das melhores segunda voz que o Brasil já teve. Uma música que quando eu acompanhava ele, nos shows dele no começo, lembrava muito, era Loira do Carro Branco. Você vai cantar aí. Viajando solitário, cantando pro gato pesa, na curva da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, bonita por natureza, me pediu uma carona, eu acordei com tristeza. Sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono, eu passei a ser o dono, a rainha da beleza. Mais ou menos aí, né? E assim por diante. É. Foi embora muito cedo. A gente hoje, a gente procura lembrar com alegria das coisas dele. Nele, né? Mas a gente sente muita falta. João Paulo foi uma pessoa que... Para mim, como filho, considerava João Paulo como filho. Eu acho que Deus sabe o que faz, mas João Paulo foi-se embora muito cedo. Nasceu
em 1960, 28 de julho, 28 de julho de 1960, que o João Paulo nasceu, e 12 de setembro de 97, ele faleceu. Eu acho que a vida dele passou muito rápido, nós precisava dele até hoje. Mas Deus que tem ele em bom lugar, que é o que eu desejo para ele, e com certeza ele está, porque ele merece, um bom lugar. A minha irmã, o João Paulo adorava bolo de cenoura. Então, quando ela sabia, quando eles estavam para retornar dos shows, para você ter uma ideia de como ele era, né, assim, ele era um filho mesmo, ela deixava o bolo de cenoura pronto para o João Paulo dentro do micro-ondas. Então, ele entrava, ele já ia direto, porque ele sabia que estava lá. Depois disso, ela não conseguiu mais fazer. Olha uma foto. Conversar um pouco com amigos que viveram com a gente, com a minha filha, que é a filhada dele. Ela também, inclusive, pergunta, né? Mas é difícil. Aí já é uma situação difícil, porque não tem muito o que fazer, né? E a saudade é esse vazio, essa situação que não tem muito por onde buscar. Eu, para mim, para aliviar a dor, a saudade, é quando estou cantando, quando eu estou pescando e quando vejo o Daniel. Porque quase todo ano no meu aniversário eu ganho um presente do Daniel. E para mim eu estou recebendo a mão dele. Então cada vez eu converso com o Daniel ou vejo o Daniel, me alivia a saudade. É isso aí. Eu acho que é o momento. Daniel, chega aqui mais pertinho, por favor. Puxa aquele tom daquela música lá, Santiago. Como é que é o nome? Gosto demais. Quando a saudade dói. Quando a saudade dói, eu olho o retrato dele. Vai, irmão. Vai. E canto olhando pra ele, lamentando a minha dor. Quando me bate a saudade, a solidão devora, aí eu choro. Saudade chora quando a saudade dói. Quando me bate a saudade, a solidão devora, aí minha viola chora. Saudade é dor que me corrói. Aí o jeito é cantar pra amenizar o tédio, a viola é o meu remédio quando a saudade dói. Legal. Fala, meu querido. Satisfação imensa. Gostou da surpresa? Que surpresa boa, rapaz. É. Daniel, no seu aniversário, eu não pude te dar um presente. Presente é sua consideração, você mas sabe. Eu pedi a Deus que te desse saúde, felicidade, humildade e sucesso. Obrigado, Chico. Valeu, Chico. Ei, Chico. Obrigado, tá Daniel. Cantando bonito, obrigado, hein, Chico? Daniel. A gente tá aqui, dá uma força para você, você merece. Obrigado, tudo Daniel, que você obrigado. Tem feito. E obrigado. Bola pra frente. Obrigado. Com certeza, com certeza. É bem o que disse essa letra mesmo, né? A viola é o remédio pra gente, acho que pra todos nós que estamos aqui, né? Com certeza. Aqui em cima desse palco aqui tem pessoas aqui que já passaram por tantas coisas, né? Se a gente começar a contar um pouquinho da história de cada um, né? Exato. E a viola realmente é o nosso remédio. Esse aí é a nossa forma de desabafar, de botar pra fora as amarguras, as tristezas, enfim. E obrigado por esse momento mais uma vez, obrigado. Terra Nativa, obrigado. TV Bandeirantes, aliás, a TV Bandeirantes sempre nos
dando oportunidade, né, de mostrar o nosso trabalho. Mas não acabou, não. Eu me recordo como se fosse hoje, inclusive, o especial que a gente fez do Reino Encantado aqui na Bandeirantes também. Enfim, obrigado do fundo do nosso coração, assim, por tudo que vocês representam para a música sertaneja, viu? Mas matando a saudade, a gente volta para Brotas. Vamos lá? Bora. Tá falando sério, rapaz? Eu acho que através dessa rosa aqui a gente poderia representar o Brasil inteiro, na verdade, né? Nesse momento que completam em 10 anos da partida dele. E que, através do povo brasileiro, ele receba essa energia tão boa que essa rosa vai estar trazendo, através do meu amor por ele, tudo que eu tenho dentro do meu coração. Quero que esteja dentro dessa rosa também, com certeza. E dizer que, poxa, enquanto eu puder, falo mais uma vez, que enquanto eu puder, enquanto eu existir, enquanto eu tiver oportunidade e chance, quero estar levantando essa bandeira maravilhosa que foi e continua sendo para mim o João Paulo. Eu só quero o seu amor no meu coração. Meu amor é bem mais que uma paixão. O que eu fiz para você, não me deixe assim, eu não posso aceitar o fim. Esse é o refrão. Te amo cada vez mais. Quero beber o mel de sua boca, como se fosse uma abelha rainha. Quero escrever na areia sua história junto com a minha. E no acorde doce da guitarra, tocar as notas do meu pensamento. E em cada verso traduzir as fibras do meu sentimento. Que estou apaixonado, e esse amor é tão grande. Estou apaixonado e só penso em você a todo instante. Eu quero ser a água que refresca, o vinho que te esquenta. E se eu cair, que caia em teu abraço. Se eu morrer, que morra de desejo. Adormecer dizendo que te amo e te acordar com beijo. Que estou apaixonado, esse amor é tão grande. Que estou apaixonado e só penso em você a todo instante. Quero sair contigo em noite emboarada, dois adolescentes pela madrugada, pra viver a vida sem pensar em nada. Que estou apaixonado, apaixonado, e esse amor é tão grande. Que estou apaixonado e só penso em você a todo instante. Que estou apaixonado, estou apaixonado, e esse amor é tão grande. Que estou apaixonado e só penso em João Paulo a todo instante. É isso aí, Brasil! Especial feito com muito carinho, com muito amor. E claro, um beijo especial, inclusive, à Rose. Muito gentil, participou junto com a gente aqui. A todos vocês, muitíssimo obrigado, aos nossos convidados, esses irmãos que nós temos aqui.
irmãos de verdade, que amavam e que amam João Paulo. Tem presente para vocês aqui agora. Presente do Terra Nativa. Aqui, Chico. Lembrancinha. Essa para você guardar. Dá uma lida aí. João Paulo. Ele era palmeirense. Obrigado. Obrigado de coração. Que Deus ilumine vocês. Obrigado, Terra Nativa. Obrigado, Valquíria. Obrigado. E a filha do João Paulo, a Jéssica. Olha, da Jéssica. Eu levo pra ela, com o maior prazer do mundo. Com o maior leva prazer. Sim, leva sim. Obrigado, gente. Obrigado, Brasil. Obrigado todos vocês que fazem parte dessa história. E pra ele lá, enquanto a gente puder, enquanto a gente tiver aqui oportunidade, com certeza, e tiver gente como vocês, assim, que a gente possa estar falando, que a gente possa estar expressando o que a gente sente no coração e poder estar sempre lembrando dele, com certeza vai ser muito bom pra gente. Obrigado com por certeza. Esse presente. Obrigado, Guilherme. Obrigado, Santiago. Que é isso. Deus ilumine que vocês, é isso, viu, meninos? Amém. São a nova geração aí. Obrigado, com obrigado. Certeza. Olá, meu amigo Jimmy. O Tom, dessa última música. Estou apaixonado e esse amor é tão grande que estou apaixonado e só penso em você a todo instante. Que estou apaixonado e esse amor é tão grande. Estou apaixonado e só penso em João Paulo a todo instante. Continuando, todo mundo junto comigo. Quero ouvir o público de casa. Vocês aqui, vamos lá. Canta, Brasil, você que tá em casa, aqui também, todo mundo. Ah,